Você já viu seu cachorro mexendo as patinhas ou soltando uns sons engraçados enquanto dorme? Pois é, isso pode ser sinal de que ele está sonhando. Assim como nós, os cães também passam pela fase do sono REM, onde acontecem os sonhos. E nesses momentos, eles podem estar revivendo brincadeiras, corridas ou até imaginando novas aventuras. Então, da próxima vez que seu pet estiver dormindo e parecer estar correndo, pode acreditar, ele está vivendo sonhos de cachorro. E pode ser que esteja até sonhando com você. Se gostou, se inscreve e curte.